Caixinha Siamesa. A Ópera do Beco. Pumba, cuidado, ele vai fugir. Não, não vai. As cócegas. Hã? Está vindo de lá. Ele deve ser o rei dos macacos. Rei dos macacos? Quem é ele? O rei dos macacos viaja o mundo inteiro com seus macacos, realizando uma ópera acrobática. Existe rei dos macacos? Bom, não exatamente, mas existem muitas histórias e óperas sobre ele. Vamos contar à mamãe e ao papai, eles adoram ópera. O Chan é conhecido no mundo todo pela sua atuação como rei dos macacos. Eu já disse a você que eu sou um grande fã dele. Muitas vezes, muitas vezes, muitas. Wu Shang, eu já disse a você que eu sou um grande fã dele, que eu o acho o melhor de todos. Acho que você já chegou a mencionar isso. Ah, eu sempre quis cantar na ópera de Beijing. Talvez o Shang me deixe atuar com ele. Eu só preciso ensaiar um pouco. Para começar, meu filho, você é um gato e todos nós temos nossas limitações. E em segundo lugar, eu não vejo você como um cantor de ópera. Achei que você gostasse de ópera. Eu gosto. Aliás, eu amo ópera. Mas aquele miado que você faz com os gatos do beco não é ópera, é só barulho. Não é só barulho. É um ensaio. E os ensaios são exatamente para isso. E você dedica bastante tempo a isso, seja lá o que for. E você também perde muito tempo jogando damas. Não, não perco. Ah, não! Nós não vamos discutir na frente das crianças. Mãe, pai, o rei dos macacos está aqui. É sim, vai lá ver. Nós ainda temos que trabalhar. Vamos ver o rei dos macacos depois. Venham vocês duas. O que estamos esperando? Vamos! Bem-vindo ao nosso humilde lar, Wu Shang. É um prazer para nós ter você aqui. E seria um prazer ainda maior se você nos agradasse com uma apresentação. Talvez do rei dos macacos. Eu gostaria muito, mas não posso. Estou viajando sozinho. Como eu poderia encenar o rei dos macacos sem os atores que fariam os macacos? Deve ser mole representar um macaco. Aposto que não poderia, Fufo. As pessoas ensaiam anos e anos para cantar numa ópera. Isso requer muita, muita prática. Ah, quer saber? Eu acho que é só chegar lá na frente e ficar gritando. Ai, você é muito bobo. Venha, vamos ver o que está acontecendo lá. Vejo que vai jogar damas de novo. Não perco mais tempo jogando damas do que você perde ensaiando a sua preciosa ópera. Porque é preciso. Aqueles gatos do beco precisam de muito treino. O que nós fazemos é arte. O que você faz é só um jogo. Arte? Arte, ah, sei. Você tem que ajudar para que eles sonhem que cantam. Arte, eu sei. Fique sabendo que para jogar damas é necessário muita habilidade. Vamos lá ver. Tudo bem, vamos sim fazer barulho. Essa barulheira de novo, não? Eu acho que é a ópera do Beco estrelando o grande e único Papai Miau. É exatamente isso. Quem foi que disse que ele sabe cantar? Oh!
falar com você, Papai Miau. Deixa eu adivinhar. Tem alguma coisa a ver com a nossa cantoria? É, tem sim. Com certeza. Você disse que gostava de ópera. Aliás, disse que amava ópera. É. Eu amo ópera. Ah, não. Eles estão brigando de novo. Mas a gritaria que você chama de ópera incomodou a Nainá enquanto jogávamos damas. Eu não sei por que razão. E é provável que também tenha acordado todo mundo no palácio. Eu tive uma ideia. Vamos dar uma volta e conversar sobre isso. Olha só, tudo bem. Mas não pense que você vai me dobrar com a sua conversa mole. Eu estou avisando, não vai funcionar. Mamãe e papai não sentem mais amor um pelo outro. O quê? Do que você está falando? Vocês dois viram, eles estavam brigando. Chigua, o fato da mamãe e do papai estarem brigando não quer dizer que não sintam mais amor um pelo outro. O Donga tem razão, Chigua. É, eu acho que sim. Tem certeza disso, não tem, Donga? Calma, Chigua. Vamos falar com o papai e com a mamãe amanhã de manhã, tá? Tá bom. Não fica chateada porque dedico algum tempo à minha ópera, fica? Não, não mesmo. Acho que não. Você tem uma voz tão gostosa, muito forte. Muito máscula. E você não vai ficar chateado porque eu vou jogar damas, vai? Ah, é claro que não, meu amor. E você joga como ninguém. E eu me orgulho disso. Bom dia, Wuxian. Espero que tenha dormido bem. Precisa de alguma coisa? Alguma coisa que possamos fazer? Bom, eu preciso ensaiar. E se houver algum lugar apropriado no seu magnífico palácio? Onde você quiser. Obrigado, meu bom amigo. O que querem nos dizer, crianças? É que... você e mamãe ainda se amam, não é? Mas é claro que sim. Bom, é que ouvimos vocês brigando ontem à noite e a Chigua ficou achando que vocês não se amam mais. Desculpa, vocês viram a gente brigando, mas nós nos amamos muito, muito mesmo. E amamos muito vocês também. E sempre amaremos. Todo mundo briga de vez em quando. Até você, Chigua. De vez em quando você briga com a Ságua e com Dongua, não é? Uhum. Não quer dizer que não ame seus irmãos, não é? Não. É claro que eu amo os dois. Aliás, às vezes brigar com as pessoas que nós amamos faz com que a gente perceba como elas são importantes. Venham! Vamos ver o que o Rei dos Macacos está fazendo. Oh, Wuxian! Isso quer dizer que você mudou de ideia sobre a apresentação? Lamento. Só estou ensaiando. Não posso me apresentar sem os macacos. Aqui estão os seus macacos. Eles são perfeitos. Não. Bom, é que eu... Eu insisto. Que ideia maravilhosa. Nós temos tão poucas oportunidades de ir à ópera. E o mandarim gosta tanto do Rei dos Macacos. Então, tudo bem. Eu vou tentar. Não! Fora, fora, fora! Eu sinto muito, Wuxian. Não sei como foi que esses filhotes vieram parar aqui. Não, espere. Eu achei os meus macacos. Eles têm muito talento. Tudo que precisam é ensaiar um pouco. Eu vou me apresentar como o Rei dos Macacos. Oh! Senhoras e senhores, o Rei dos Macacos. Thank you.
muito bom mesmo, maravilhoso. Qualquer um podia ter feito isso. Não, você não poderia. Podia sim. Não mesmo. Bom, agora eu acho que nós estamos brigando. Mas ainda somos amigos. E muito amigos. Hã? Epa, acho que vai rolar outra briga por aí. E essa não vai ter um fim tão amigável. Essa não, alguma coisa me diz que não posso ficar aqui dando mole. Ha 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 ha